Nossa, vai ficar minúsculo o bagulho. Vai ficar só na pedra. Mano, você tem granada? Não tenho, mano. Não deu tempo de pegar as suas. Vixi. Aguenta. Olha lá, correu, correu. Matou, o da Kombi matou. Não vi onde ele tá. Tá na Kombi, tá atrás da Kombi. Não vai aí reto não, vai à direita. Vai arrastando pra direita. Vai indo aí. Isso. Ele tá ali na Kombi. Vai indo, vai pro meio. Que ele uma hora vai ter que se mexer. Puta, o cara parou exatamente no lugar onde tá incrível, né? É, filho da puta. Olha lá, já vi. Caralho, que emoção! Você soltar uma granada. Não tenho, mano. Dá um beijo nele, mano. Ele tá aí agachado ali, ó. Onde, cara? Aí na frente. Cadê? Ele tá exatamente na tua frente, agachado. Não tô vendo, sério, juro. Não, espera, espera. Não anda mais. Ele não me viu e eu não vejo ele. Que buceta. Nossa, Deixa ele velho. levantar, deixa ele levantar. Que emocionante, velho. Não, não fecha mais que isso, ó. É o máximo que fecha. Parou de fechar. Parou a contagem ali no 1, Não ó. levanta. Ele tá bem aí na frente, bem nessa árvore. Certeza, mano. É o único lugar que dá. Ele Você acha? agachou bem ali. É, então, ele tava bem na minha frente. Você tá gravando, mano? Tô, eu comecei a gravar. Calma. Você não tem granada? Não tem nada. Só Apesar que arma. você só. Ó, tá vendo aqui na frente? Não tô. Acho que é ele. Onde, velho? Não Aqui é um. consigo ver. Pera aí. Mano, vai ficar nisso, velho. Ah, vou avançar nessa porra, foda-se. Não, não, deixa ele levantar, pô. Vamos ver quem que ganha o primeiro lugar, pô. Se você fizer qualquer barulho, o cara vai ver. Ele não tá aí, com certeza. Ele tá agachado aqui na frente, tenho certeza, mano. Então, eu tinha visto ele. Era mais ou menos nessa reta aqui. Exato. Mas aí ele sumiu. Ou ele agachou pra cá, que eu não tenho certeza. Ou atrás da árvore. Se Cara, você atrás da árvore ficar não um dá, pouquinho mano. alto, ele te vê. É, ele vai me ver. Mano, dá o win, vai. Vamos ver o que que dá. Não levanta de uma vez. Se for dar o win, fica agachado. Não tem como Ele estar tá atrás aí da no árvore, mato. mano. É, então, tá em algum lugar aqui. Atrás da árvore não tem como. Dá as costas não, que ele tá aqui na sua direita. Aqui pra direita. Ele tá aí, velho. Tá aqui. Certeza, mano. Certeza. Ele agachou, não teve como ele andar tanto assim. Aqui não tá. Vai indo aí. Vai indo aqui no mato do lado. 15 segundos. Caralho, cadê?
Você foi pro espaço aberto, mano. E você vai de novo. Não vai não, não vai não. Você ganhou? Nossa, Ganhei. mano, que mentira! Que louco, Ganhei, mano! velho. Ganhei, olha lá. Que louco, mano! Caralho, fudido, mano! Classificação Fudido. limpa. Um. Eu atirei nele. Olha o quanto eu fiquei de vida. Você viu? Nossa, mano. Eu sabia que ele tava mais ou Ai, ai. menos na sua frente. Ô, mostra o vídeo aí. Carrega o vídeo e manda pra mim. Eu vou almoçar aqui. Eu vou jantar aqui, beleza? Beleza, vou jantar também, mano. Uma meia horinha aqui. Muito Beleza. louco, mano. Muito louco. Falou. Já, até Falou. já.